De Mayonegger sempre foi se tornar grande astro de filmes de ação. Até que dia, o maligno Lord Gorkil fez lavagem cerebral em Mayonegger e ele começou a acreditar fazer parte de filme de ação de verdade. Amedrontador, Mayonegger foi colocado por seu mestre para tomar conta de importante campo de distribuição de maionese. Agora, ele espera derrotar seus inimigos neste eterno filme para ganhar grande prêmio da Academia de Cinema da Terra dos Alimentos. Olá, Mayonegger! Do que você é feito? Entendi. Eu? Eu gosto sim, mas de vez em quando, hein? Nossa! Os teus dentes estão bem judiados. Vixe! E você pode mostrar o seu golpe favorito para o pessoal de casa? Ai, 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 ai! Eu sabia que isso não ia terminar bem! Nha. Ah! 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 Ah!
Ah!
Yeah.